Olá, sou o Emerson Cruz, professor de Geografia por formação e luthier aos finais de semana. Eu gosto de construir instrumentos funcionais alternativos, com latas, com caixas também, assim, dessa porta-treco. Faço também utilizando madeira de demolição e de descarte de móveis antigos, que são as melhores madeiras, né? E além disso, ajudar e contribuir com a natureza. O meu projeto, ele visa a educação e a conscientização das pessoas, principalmente crianças e jovens, né, na construção de instrumentos e que visam fazer a redução dos resíduos e o reaproveitamento desses consumos. E é isso eu vou mostrando, né, e conscientizando também os músicos a construir os seus próprios instrumentos. Né, que são instrumentos funcionais e que têm um timbre fantástico. Um exemplo disso é esse banjo lelê que eu construí com madeira de reaproveitamento de móveis e uma lata cookies. Olha aqui, colei um adesivo e ficou assim, ó. Eu uso necessário, somente o necessário. Extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Isso é que essa vida eu vivo em paz. É assim que eu vivo e melhor não há. Eu só quero ter o que a vida me dá. Milhões de abelhas vão fazer o mel. Por acaso eu olhar para o chão, ver formigas em profusão, então o necessário para viver você terá.